na hora de votar uma matéria tão importante. Deputado Holandi. É para me solidarizar com as palavras do deputado líder do PMDB, Eduardo Cunha, porque realmente nós já temos tido exemplos desse procedimento em comissões de convidados que vêm fazer seus depoimentos e se sentem em condições de degradar, de desqualificar parlamentares e a casa. E nós repudiamos isso sim. Existe até um procedimento que vai acabar na Justiça, lá na Comissão de Ciência e Tecnologia, por causa de um desses depoimentos. Portanto, são todos convidados, todos os depoimentos, realmente, Vossa Excelência muito bem colocou. Muito obrigado. Obrigado, deputado.